O que é que os ursos maluquinhos estão fazendo? Puxa, tio Boris, eu e o Luke estávamos tentando nos comunicar com o sapo. Se comunicar com o sapo? É, viu só? O Luke perguntou se ele viu a Lu. Vocês são dois malucos de primeira. Não sei por que eu aturo vocês. Desculpe, tio Boris. Ainda precisa de nós? É, como um buraco na cabeça. Fechem a boca. E fiquem de nariz aberto para achá-los. Agora estão com formiga na calça? Malto! Malto está me ouvindo! Boris. Não se preocupe, rapaz. Boris está indo. O que houve, tio Boris? Eu sei lá. Não vejo nada. Malto! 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 É a Lu. Responde! Boris, eu peguei a pista da Alu. Volta e diz pra Diana não se preocupar. Eu vou achar a Alu e trazê-la de volta. Ai, vamos fazer o que o Balto diz e avisar a Jenna. Mas, tio Boris, o Luke e eu queríamos prosseguir viagem. Desculpe, gente, mas esta viagem é só pro Balto e pra Alu. Como assim ele foi embora? Ele sentiu o cheiro da Alu, me mandou te dizer para não se preocupar e foi embora. Ele é um lobo em missão. Eu vou ajudá-lo a procurar. Não, Jenna! Essa viagem é para pai e filha. Você deve confiar neles. O Balto pegou a trilha dela mesmo. Tem certeza de que o Balto está certo? Não se preocupe, Jenna. Lembre-se, eles estão bem equipados. Os dois são meio lobos. Seus medos. Eu não tenho razão para brigar com o clã Carcazur. O que é que vocês querem? Você invadiu nosso território. O que você quer? Só quero atravessar com segurança. Estou procurando a minha filha. Ele está procurando a filha. É, e está seguindo um corvo. Um corvo? Por que não uma raposa? Ou ela te enganou? Diga, está com medo? Não. Ora, tem certeza? Está bem, está bem. Eu estou com medo. É claro que está. E você deve ouvir os seus medos. Deixe eles te levarem de volta para a segurança e o conforto do seu lar. Vejam como ele está se entregando ao medo. É. Logo ele vai correr para a caça como um cão chorão que é. Não. Eu estou com medo, mas não de vocês. Estou com medo por minha filha e tenho que achá-la. Então saiam da frente! Pare de seguir o corvo. Vá pra casa! Vá pra casa! Vá pra casa! Hã? Até parece que eles nunca existiram. Fugindo, mas não faço ideia de pra onde vou. Tenho que sair desse sol forte. Você está me seguindo?
caverna. Pelo menos vai estar escuro e frio aqui dentro. É muito lindo. Ah, obrigada. Às vezes eu não consigo parar de cantar. Desculpe, interrompi você? Oh, não. Eu adoro ouvir os lobos cantar. É uma das suas especialidades.